Olá, minha gente! Meu nome é João Vitor Casimiro Sucupira. Bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. No vídeo de hoje eu vou falar sobre dois filmes para 2019. Então, vamos começar este vídeo. O primeiro filme da lista é Juntos para Sempre. A parceria entre Universal Pictures e Amblin Entertainment, o drama resgata o cachorrinho Bailey e dá a ele um novo destino a seguir e novas pessoas para cuidar. Há amizades que transcendem a vida. Em Juntos para Sempre, a sequela do enternecedor êxodo mundial, Juntos para Sempre, o adorado cão Bailey descobre o seu destino e cria um laço inquebrável que levará, bem como as pessoas que ama, numa viagem que nunca imaginaram. Bailey tem uma vida boa na quinta do seu rapaz Ethan e da sua mulher Hannah no Michigan. Tem até uma nova companheira de brincadeiras, a neta Bebê de Ethan e Hannah, CJ. O problema é que a mãe de CJ, Gloria, decide levar CJ para longe, enquanto a alma de Bailey se prepara para deixar esta vida e começar uma nova. Ele promete a Ethan encontrar a CJ e protegê-la a qualquer custo. O filme estreia no dia 6 de junho de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. Like a drum, my heart never stops beating for you. I don't have all the answers. You will never sleep alone. But I know we end up where we're meant to be. Like a drum, my heart never stops beating for. Próximo filme, Malévola, Dona do Mal. A promessa do filme envolve a princesa Aurora aceitando o pedido de casamento do príncipe Philip, o que leva Malévola a acompanhá-la para conhecer os pais de Philip, o rei George e a rainha Ingrid. Malévola, Dona do Mal é a continuação do filme de 2014. Teve um novo teaser divulgado pela Walt Disney Studios. O filme é uma sequência direta ambientada anos depois do original e continua explorando a conturbada relação entre a bruxa titular da produção e a futura rainha Aurora. Uma aventura que se passa vários anos depois de Malévola, em que o público aprendeu sobre os eventos que amadurecem o coração da vilã mais famosa da Disney e a levou a amaldiçoar a pequena princesa Aurora. Malévola, Dona do Mal, continua a explorar a relação complexa entre a fada de chifres, quase rainha, ao formarem novas alianças e enfrentam novos adversários e sua luta para proteger os mouros e as criaturas mágicas. A data de lançamento do filme vai ser no dia 17 de outubro de 2019. E, gente, tem até um trailer, olha. What have you done? E, gente, e é só isso, gente, mete o dedo nesse like, que esse like ajuda muito no canal. Se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando tiver vídeo novo. E também compartilhe nas suas redes sociais. E, gente, mais uma coisa, se você não meter like no vídeo, o YouTube vai parar de notificar meus vídeos. E, gente, obrigado por assistir esse vídeo, até mais e... tchau!